Pegou. Rapaz. Ah, filha da mãe. Soltou. Que porrada. Agora pegou. Venha, amarelão. Calma. Calma, bicho briguento. Tá no passaguá. Rapaz, uma porrada de traíra. Na sequência, o amarelão ganhou. Show. Não resistiu, né, bicho? Calma. Calma, calma, calma. Aí. Vem aqui, vou te mostrar. Aí, moçada, com o narizinho. Uma fêmea. Bonita, gorda, saudável. Vai pra vida. Foi-se embora. Valeu.